Olá, bem-vindo mais uma vez aqui ao canal e conforme eu prometi no vídeo do pote, eu tô trazendo hoje o pano de copa, então vamos ao passo a passo. Então aqui eu vou utilizar um tecido de algodão, um pano de copa, que eu já compro assim, engomado. Vou colocar aqui sobre uma placa de MDF com uma cola, se você não tiver pode utilizar em um papelão. Vou utilizar aqui o estêncil Culinária Cozinheiro 1 e o estêncil Galinheiro Pequeno. Também vou utilizar as tintas Pele, Preto, Branco, Siena, Marrom, Cinza Lunar, Vermelho e Azul. Todas as tintas de tecido. Vou começar pintando com a cor vermelha, essa palavra aqui de cima. Na parte de baixo eu vou utilizar o cinza. Agora eu vou pintar aqui embaixo essa outra palavra com cinza. Aqui nesses dois pontinhos eu coloco uma fita crepe e marco aqui com a tinta vermelha. Ela serve de referência aí para cada vez que eu for reposicionar o estêncil. E agora com a cor Siena, eu vou pintar esse círculo de fora e o círculo de dentro. Com cinza e um pouquinho do branco, eu vou pintar aqui a roupinha do cozinheiro. E agora eu utilizo a cor pele para fazer o rostinho, o bracinho e a mão. Vou sempre aqui me guiando com esses pontinhos e agora eu utilizo o cinza e o branco para fazer bater aqui o chapéu e esse pano do braço dele. Também dou um retoque aqui na bandeja, com a cor vermelha eu faço o lenço. Com vermelho também eu faço aqui essa faixa no chapéu dele. E com o marrom eu venho dando batidinhas aqui no olhinho, vou marcando o olhinho e todas as marcações aqui que tem na roupa dele, essas dobras. Agora com o marrom, um pouco do cinza e do branco, eu faço uma mistura aqui para dar um destaque aqui na bandeja, na parte de baixo, no puxador. As estrelinhas eu vou pintar de preto. E com um cinza também um pouco mais escuro, eu vou fazendo um sombreado aqui no chapéu, na bandeja, no pano que tá no braço dele. Com a tinta branca eu faço detalhe aqui na tampa da bandeja. Com um pouquinho do marrom eu vou fazendo já o sombreado aqui em volta do lencinho, em volta aqui das dobras da roupa dele. Volto com o preto, aí eu vou marcar o olho, o cantinho da boca. E agora eu pego um pouquinho do cinza, um pouquinho do branco e vou dando aqui um sombreado nesses cantinhos da roupa dele. Em volta do lenço, aqui embaixo na roupa. E assim vai ficando mais destacado e vai ficando bem marcado aqui onde é sombra e depois para destacar o claro. Feita a parte aqui do cozinheiro, agora eu venho com o estêncil galinheiro, a cor azul e preto, eu misturo um pouquinho para dar um azul um pouco mais escuro e vou bater essa faixa aqui do lado
do desenho do cozinheiro. E agora aqui na parte de baixo também vou bater, fazendo uma faixa com esse stencil e vou utilizar a cor vermelha. Na verdade, eu misturei o vermelho com um pouquinho do marrom para ele ficar um pouquinho mais queimado. E tá aí, gente, o pano de copa pronto, uma peça super fácil, rápido de fazer e super vendável. Se você fizer ainda em conjunto com aquele pote que eu trouxe no vídeo anterior, fica aí um conjunto muito bonito para sua cozinha. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, deixa aí nos comentários, assim que possível eu respondo. Beijo e até a próxima!